Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Desdobra-se no céu a rutilante aurora, alegre exulta o mundo, gemendo o inferno chora, pois eis que o Rei descido à região da morte, aqueles que o esperavam, conduz a nova sorte, por sobre a pedra posto, por guardas vigiado, sepulta a própria morte, Jesus ressuscitado. Da região da morte cesse o clamor ingente, ressuscitou, exclama um anjo refulgente. Jesus, perene Páscoa, a todos alegrai-nos, nascidos para a vida da morte libertai-nos. Louvor ao que da morte ressuscitado vem, ao Pai e ao Paráclito eternamente. Amém. Salmo 62, sede de Deus, vigia diante de Deus quem rejeita as obras das trevas. O Senhor ressuscitou e o seu povo iluminou, ao qual remiu com seu sangue. Aleluia! Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, veja a aurora, ansioso vos busco, a minha alma tem sede de vós, como a carne também vos deseja, como terra sedente sem água. Venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder. Vosso amor vale mais do que a vida, por isso meus lábios os louvam. Quero, pois, os louvar pela vida e levar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada, como em grande banquete de festa, cantará alegria em meus lábios, ao cantar para vós o meu louvor. Penso em vós no meu leito de noite, nas vigílias suspiro por vós. Para mim foste sempre o socorro, de vossas asas à sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós, com poder vossa mão me sustenta. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor ressuscitou e seu povo iluminou, ao qual remiu com seu sangue. Aleluia. Cântico de Daniel 3, 57, 88, 56, louvor das criaturas ao Senhor. Ressuscitou da sepultura o Salvador, ao nosso Deus cantemos hinos. Aleluia. Obras do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros de estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terra, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus, sois digno de louvor e de glória eternamente. Ressuscitou da sepultura o Salvador, ao nosso Deus cantemos hinos. Aleluia. Salmo 149, alegria e o louvor dos santos. Aleluia, o Senhor ressuscitou como havia anunciado. Aleluia. Cantai ao Senhor Deus num canto novo, o seu louvor na Assembleia dos Fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra. Porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca, espadas de dois gumes em sua mão, para exercer sua vingança entre as nações e infligir o seu castigo entre os povos, colocando nas algemas dos seus reis e seus nobres entre ferros e correntes, para aplicar-lhes a sentença já escrita. Eis a glória para todos os seus santos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia, o Senhor ressuscitou como havia anunciado. Aleluia. Leitura breve de Atos 10, 40 a 43. Deus ressuscitou Jesus no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas as testemunhas que Deus havia escolhido, a nós que comemos e bebemos com Jesus depois que ressuscitou dos mortos.
E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu o juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele, todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Aleluia. Bem, na manhã do dia da Páscoa, tendo o sol aparecido, as mulheres vão ao túmulo, aleluia. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando na frente do Senhor para planear e preparar os seus caminhos, anunciando a seu povo a salvação que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na manhã do dia da Páscoa, tendo o sol aparecido, as mulheres vão ao túmulo. Aleluia. Oremos a Cristo, autor da vida, a quem Deus ressuscitou dos mortos, e que pelo seu poder também nos ressuscitará, e digamos: Cristo, nossa vida, salvai-nos. Cristo, luz esplendorosa que brilhais nas trevas, Senhor da vida e Salvador da humanidade, fazei-nos viver todo este dia no louvor de vossa glória. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Senhor Jesus, que percorrestes o caminho da paixão e da cruz, concedei que, unidos a vós no sofrimento e na morte, também convosco ressuscitaremos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Filho do eterno Pai, nosso mestre e nosso irmão, que fizestes de nós para Deus sacerdotes e povo de reis, ensinai-nos a oferecer com alegria o nosso sacrifício de louvor. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Rei da glória, aguardamos na esperança o dia da vossa vinda gloriosa, para contemplarmos vossa face e sermos semelhantes a vós. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Hoje é meu aniversário, peço a Deus as bênçãos necessárias para continuar exercendo a minha missão com humildade e sempre querendo e colocando os meus dons a serviço de todos e de cada um. Rezemos: Cristo, nossa vida, salvai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O evangelho deste domingo de Páscoa é de João 20, de 1 a 9. Ele devia ressuscitar dos mortos. Domingo de Páscoa, Jesus ressuscitou, a vida venceu a morte. No evangelho se lê que Maria Madalena, ainda de madrugada, foi ao túmulo de Jesus e viu que a pedra tinha sido retirada. Depressa correu até Pedro e João e relatou o episódio, sendo a primeira comunicadora da ressurreição. Os discípulos reconhecem então que Jesus não estava mais ali, mas ressuscitou. Certamente através do amor é que João confirma a presença gloriosa de Cristo. Dessa forma, os cristãos são convidados a fazer memória por meio da palavra e da Eucaristia, mas a ser também anunciadores desta grande notícia. Ele vive conosco, ele é o centro de nossa vida, ele ressuscitou. Aleluia, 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 Santa Páscoa para todos. Oremos, ó Deus, que por vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abristes hoje para nós as portas da eternidade. Concedei que, celebrando a ressurreição do Senhor, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos na luz da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e anunciai o Evangelho do Senhor. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. Desejo a todos e a cada um uma santa e abençoada Páscoa. Aleluia, aleluia.